Estamos na fase de grupos na Copa do Sul e todos os jogos são cheios de rivalidade aqui, Caio. São seleções que se enfrentam há muito tempo na América do Sul, Thiagão. Ninguém entra em dividida para perder, não. Começa o jogo! O Brasil já deu a saída. E essa é a escalação do time para hoje. O time vai jogar no 4-3-3. Olha a chance! A bola subiu demais e acabou saindo por cima. Belo passe para a placa de publicidade que estava ali. Dani Alves vai cobrar o lateral. Luiz Gustavo. Bola pro gol! Gol, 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 gol! E olha, parece que com ele é sempre assim, mais jeito do que força. Esse tipo de finalização é característica dele mesmo, Thiagão. Ele costuma colocar a bola aonde quer. Agora ficou bom, a seleção tá ganhando. Medel. Cadê todo mundo? Os companheiros precisam dar opção. Ele tentou a bola enfiada, mas o posicionamento da defesa era perfeito. E eles perdem a bola. Luiz Gustavo. Veio o chute. Gol do Brasil! Já são dois gols na conta dele hoje. Será que vem mais? Quando o goleiro viu, a bola já estava lá dentro. Uma finalização baixa, no cantinho. Sanchez. O passe saiu no capricho, belo corte no meio do caminho. William. Neymar. Caio Ribeiro, eu não tenho vergonha nenhuma de dizer que eu sou Neymarzete. Somos dois. Jonas! A bola carimbou o zagueiro. O bandeirinha tá dando escanteio. Com um soco, tira de lá o goleiro. Mandou dali o William. Gol, gol, gol da seleção. Vem o replay do gol por aí. O goleiro tá chateado e com um pouco de razão, né? Não apareceu ninguém para brigar pelo rebote. O técnico até se sentou de novo. O time dele simplesmente não entrou em campo hoje. O time retoma a posse de bola no meio de campo. Dani Alves. Essa bola vai procurar o Neymar. Gol, gol, gol! Nem adianta gritar gol porque tem impedimento marcado pelo assistente. Pelo menos ele marcou com convicção. Tomara que tenha acertado. Vai pintar o replay do lance polêmico. Caio, como são bons esses bandeirinhas do FIFA, cara. Gol bem anulado. O assistente viu muito bem o impedimento. Dani Alves. Cruzou. Boa roubada de bola do Daniel Alves. Sanchez.
William. Neymar. O lance talvez não fosse levar tanto perigo assim, mas foi um impedimento que vai ser muito discutido. Bola pelo alto e com açúcar para o Hulk. Manda direto, salva a pátria o goleiro. Hulk. Final de primeiro tempo, 3-0. Que chocolate até aqui. Professor Caio Ribeiro, era o caso mesmo de tirar o cara de campo? Pelo rendimento, não. Ele estava muito bem no jogo, mas ele pode ter sentido alguma coisa, ou até ter cansado mesmo. Segundo tempo já em andamento e até aqui o jogo de um time só. Valeu o esforço para fazer o corte. Boa leitura de jogo do Daniel Alves. Jonas. Hulk. Entrou só na bola e o juizão mandou seguir. E que baita partida está fazendo esse jogador aí, Caio. Foi uma partida excelente até agora e tem grande chance de conseguir um hat-trick no segundo tempo, o que pode garantir a vitória do time. Bom corte ali no meio. Lindo desarme completo. Cruzou mal e deu na mão do goleiro. Não levou perigo. Neymar. E sempre que o Neymar for jogar, já separe um terço do estádio para os amigos. Vai pro gol. Uma ponte monumental do goleiro para defender. Opa, bateu forte demais. Que isso, escanteio virou um lateral do outro lado. Alexis Sanchez. E daqui da cabine a gente vê que tem um jogador pronto para entrar em campo, Caio. Tá ali, parado na lateral, Thiagão, só esperando o árbitro. O passe era bom, a interceptação foi melhor ainda. Passe completamente errado. Veio o chute, vai por cima do gol, sem nenhum perigo. Neymar. É lateral para o Brasil cobrar. Neymar. Bola fora, a bola é do goleiro, tiro de meta. A torcida daqui sabe fazer barulho, Caio Ribeiro. Escuta isso. E claro que com essa festa linda, o time só pode corresponder dentro de campo. Substituição por aqui. Apareceu bem para fazer o corte ali no meio. Ele fez bem a interceptação e já procura alguém para jogar. Ninguém chega, ele vai avançando. Olha a chance. Bateu colocado e marcou um golaço. Gol!
Ele saiu do banco de reservas para deixar sua marca. Quer ganhar um lugar no time. Os times entraram em campo com velocidades completamente diferentes. A expectativa era de um passeio e que surpresa, é o que está acontecendo mesmo. A vitória é muito tranquila até aqui, Thiagão, sem sustos. Foi uma falta dura, o juiz tem que mostrar autoridade agora. O assistente levantou a bandeira e tem impedimento marcado. Aparece bem o goleiro para ficar com ela. Pininha. O time ganha um lateral por ali. Vidal. Tem opções para jogada. Show de habilidade para passar pelo marcador. Lance perigoso. Olhou para a área, vai bater. Bloqueado no momento do cruzamento. Fim de papo por aqui.